Oi pessoal, hoje eu vou transformar a palavra pig em pig do Roblox. Espero que gostem, já deixe seu like e inscreva-se no canal. Obrigada por assistir, deixe seu like, inscreva-se no canal, compartilhe com os seus amigos e não esqueçam de ativar o sininho para os próximos vídeos. Até mais!